Tatsa vitur varenyam Bhargo devasya dhimahi Yoyo na prachodayat. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Bem-vindos à nossa sessão extra do Ayurveda para Todos, em período natalino. E hoje a gente vai conversar sobre a mente. Acabamos de ter um aquecimento dos gunas, então vamos conversar um pouco hoje sobre a perspectiva da mente no Ayurveda, sobre as diferentes faculdades da mente, e sobre como isso é importante para a nossa vida bem vivida. Então, primeiro, eu gostaria de dizer que a mente normalmente é referida como manas, como a forma. E manas é uma palavra meio grandona, porque dentro dessa palavra manas vai poder ter chitta, buddhi e manas. Então, a gente tem mais ou menos alguma coisa, que é o nosso princípio de separação, que é o nosso princípio de ego, que com os nossos padrões forma um corpo mental, que é esse manas com M maiúsculo, só para a gente dizer que tem esses três componentes lá dentro, que vai formar o nosso corpo denso, nosso corpo físico, tá? Então, dentro desse manas tem a nossa memória de que a gente é divino. A nossa memória da nossa centelha divina. Isso é chitta. Chitta é o substrato da consciência densificada. Esse chitta, ele é um tipo de energia muito sutil, e quando a gente desencarna, dentro de uma perspectiva que é a reencarnação, ele continua sendo a mesma coisa. Tá? Isso é importante. O buddhi é o discernimento. E quando o discernimento está ativo, a pessoa vira Buda, o iluminado. Mas esse iluminado, vamos entender ele como aquele que discerne. Que discerne o quê? Aquilo que está mudando daquilo que não está mudando. Então, uma pessoa que tem um buddhi assim, muito apurado, é aquele que olha para todas as coisas ao redor e percebe que tudo é impermanente. Só o que não é impermanente, o que é permanente, é aquilo que está dentro de si. A sua centelha divina. Então, de alguma forma, Buda é aquela pessoa onde a atividade do discernimento é tão nítida, que não gera nenhum sofrimento. Porque o sofrimento, as aflições, estão muito relacionadas à nossa incapacidade, ou à nossa falha, ou à nossa falta de discernimento ativo. O nosso manas, com M minúsculo, é a nossa mente emotiva, é a nossa mente sensorial, é o nosso brinquedo. É como o nosso princípio do ego, Ahankara, que foi o que trouxe esse princípio de ser separado da divindade, foi formar uma coisa que acessa o mundo externo. Ou seja, humanas é aquilo que nos dá a capacidade de sair de dentro de si e olhar para fora. Tá? Seria melhor que a gente tivesse uma outra palavra para o humanas pacote completo, humanasão. Mas vamos, por enquanto, entender como humanas de M maiúsculo e de M minúsculo para não ficar manazão e manazinho. Tá? Então, tudo bem. Mas, como o Froley explica dessa forma, vamos só seguir isso, porque é possível que a pessoa leia isso naquele Ayurveda da Mente, que é um dos livros mais disponíveis no mercado brasileiro sobre isso nesse momento. Aí, você tem, desse manas, um corpo que alimenta esse sistema bioelétrico, que é o prana, que é a corrente elétrica.
que é a consciência numa forma dinâmica. E você tem o corpo físico, que é o Anamaya Kosha, que é aquilo que é formado a partir de uma matéria mais densa. Então vamos aproveitar que a gente está numa época natalina, vamos imaginar a árvore de Natal da Lagoa. Ou qualquer árvore de Natal muito grande que você queira. Dentro dessa árvore de Natal tem uma bateria, tá? E essa bateria, ele é o nosso corpo físico. Esse corpo físico, quando ele está com muita energia, ele consegue jogar energia para a árvore de Natal, que é energia elétrica. Então, essa energia elétrica que está jogando para a árvore de Natal é prana. Eletricidade, bioeletricidade. E a árvore de Natal é o nosso corpo de manas. Quando essa bateria está bem forte, você consegue acender bastante da árvore de Natal. Quando essa bateria está mais fraquinha, você consegue jogar pouca energia para a árvore de Natal. Então a nossa sensibilidade, assim, estou percebendo que alguma coisa de errado está acontecendo, estou percebendo que alguma coisa boa vai acontecer, tanto faz, é quando o nosso corpo físico está bem alimentado e a gente consegue fazer com que o nosso corpo mental fique ativo. Quando a gente faz pranayama, quando a gente faz meditação, quando a gente faz qualquer atividade que deixa a gente centrado, a nossa bateria acumula prana. E aí a nossa mente fica mais ativa. De uma maneira assim simplista, a gente pode dizer que o nosso corpo físico ocupa o espaço de 1. Nosso corpo prânico ocupa o espaço de 10. Nosso corpo mental ocupa o espaço de 100. E aí isso continua. Mas assim, a ideia é, quanto mais o nosso corpo físico está alimentado, mais o nosso corpo prânico está potente, e vice-versa, tá? E mais o nosso corpo mental está ativo. O que que a gente busca no Ayurveda? Tomar consciência do nosso corpo mental tal qual ele é, dentro dessa perspectiva, pelo menos. Se você quiser estudar outra perspectiva, tudo bem também. Mas nessa perspectiva, o nosso corpo mental, ele tem três aspectos fundamentais. Um que é os cavalos correndo, que são os cinco sentidos correndo. Isso está no Bhagavad Gita explicado dessa forma. Você tem cinco cavalos puxando você para várias direções, que são os seus sentidos, que são o seu corpo que percebe o mundo lá fora, mas aí dentro também está a mente emocional. Então todas as suas emoções não estão no teu corpo físico, dentro dessa perspectiva, estão no teu corpo mental. Isso tem uma importância bem grande depois sobre os efeitos fisiológicos desse corpo mental. Por detrás desses cavalos tem uma rédea. Essa rédea é o discernimento, é o buddhi. Então, quanto mais você está discernindo das coisas que são transitórias, das coisas que não são transitórias, menos sujeita você está aos caprichos de manas, manazinho ou manas dos sentidos. Mas você tem capacidade de falar o seguinte: opa, cavalo está puxando forte para lá, quero comer um doce. Opa, cavalo está puxando forte para lá, quero ir namorar. Opa, cavalo está puxando forte para lá, quero ir não sei o quê. Mas você olha para aquilo e fala: isso é transitório. Eu sei que isso daqui a pouco vai passar. Porque por detrás dessas coisas transitórias, eu sei que tem uma coisa permanente, que é o Chitta, né? Que é a lembrança da sua centelha divina. E aí você fala o seguinte: senta, respira, se aquieta e observa como tudo que você está procurando fora de você, na verdade, é um acesso de alguma coisa que já está dentro de você. Então, vê isso dentro de você, vê o que está em processo dentro de você, que isso vai tornar o teu processo muito mais seguro, inteligente, harmonioso, divino, o que é que seja. Então, observa que os teus impulsos dos sentidos estão te puxando para fora, mas tem alguma atividade de introspecção, pode ser desde o yoga, ao surf, ao shintaido, ao que for, que você vai: beleza, me assentei aqui dentro, estou me sentindo centrado de novo. E aí você vai conseguir ter com que o cavaleiro possa de fato segurar as rédeas do cavalo. Quem é esse cavaleiro, dentro dessa perspectiva, é o princípio da consciência em você, que é o Atma, numa centelha que é o Diva. Então é como se você tivesse um pó, um micropó da expressão da consciência cósmica completa em você. Então ele é quem segura de fato as rédeas para os cavalos te levarem para lugares que são agradáveis, em vez de eles ficarem loucões puxando a carreta.
Então, esse cara que seria o mordomo não, o charioteer, né, o cara que está segurando as rédeas, o cavaleiro, sei lá, mas tem uma carruagem atrás ainda, tá? É o cara, seria o mordomo, sei lá, Condutor. condutor. É, o cocheiro, isso, cocheiro. Ele é o diva, ele é um cara que está a serviço do bambambam bam, bam, que está dentro lá da carruagem, que é a consciência pura, que é o Atman, tá? Então, essa é a perspectiva que está muito relacionada aos textos védicos mais conhecidos como Bhagavad Gita. O que que a gente vai falar hoje, aproveitando essa época natalina? O tema da reencarnação, dentro dessa perspectiva. No cristianismo, não se reencarna, na verdade, o Cristo, ele revive, né? Ele não deixa de ser Cristo, ele passa a ser só um Cristo que renasceu, mas ele não deixou de ser o mesmo Jesus de alguma forma de antes. Ele só venceu a morte, ou o que quer que seja. Não vamos polemizar muito isso. Na perspectiva védica, é diferente. Você, eu enquanto Thiago aqui, quando dissolver, uma parte das minhas impressões que estavam aqui, elas não têm a densidade suficiente para ir para a minha memória profunda. Vamos chamar isso do inconsciente. O subconsciente fica cheio de marca, mas o inconsciente, que é aquele processo mental bem mais profundo, é difícil ter umas marcas assim. Mas de qualquer forma, eu estou aqui repetindo muito dos meus processos inconscientes. Então ele está, de alguma maneira, aumentando a densidade daqueles processos. Isso está fazendo com que, quando eu reencarnar, é muito provável que esses processos estejam juntos de novo. Então vamos chamar assim, grosso modo, tá? Bem, bem grosseiramente. O Tita vamos chamar dos processos inconscientes. O Manas vamos chamar dos nossos processos sub e conscientes. Não humanas, que é essa mente mais externa, mais voltada ao mundo, que não é um contato consigo, quando a gente desliga o nosso corpo prânico, esse manas, ele desliga. É como se na nossa árvore de Natal a gente tivesse as bolas e aquela parte de metal. As bolas, suponha que elas têm uma bateria interna. Então as bolas, quando você desliga a árvore, as bolas ficam. Pode ser que até que elas mudem um pouquinho aqui e ali, mas elas ficam. Quando vem uma nova árvore de Natal, ela se readequa a partir da construção daquelas bolas. Vem uma nova árvore, uma nova estrutura, mas ainda com alguns padrões fixos bem delimitados. E isso daí é que é a grande proposta do yoga. É você tomar consciência dessas bolas. Não exatamente só dos seus processos, do que o sonho vai te contar, não sei o que, da tua vida passada. Porque dentro de uma perspectiva que você já reencarnou zilhões de vezes, a última vez, tipo, tem a sua importância, mas vá lá, tem trocentos na fila. Então, a última vez é importante como uma proxy do que você já viveu antes. No sentido de que cada vez mais você vai, tendencialmente, mantendo aqueles mesmos padrões. Como essa bola não dissolve, você tem um. Se você olhar só para a bola, ainda que você esteja olhando a bola da última vida, aquela bola da última vida também é a bola de todas as últimas vidas, percebe? Que o Tita, como ele vai sempre se reforçando de alguma maneira, ele mantém na última vida uma proxy boa do que você foi nas últimas milhões de vidas. Então a ideia é, quando a gente está tendo o nosso processo de subconsciente e inconsciente, a gente está cada vez menos se identificando a eles. Então a perspectiva do yoga é, depois do teu processo consciente, que é quase nada, o teu processo subconsciente, que é alguma coisa, o teu processo inconsciente, que é um montão de coisa, lá no fundo tem o processo divino, que é onde a consciência está. Então, quanto mais você vai mergulhando, mais você vai mergulhando, mais vai mergulhando, mais tem chance de você chegar numa completa desidentificação do que é você. Você não é mais Thiago, Chico, Márcia, o que é que for. Você é só um processo de consciência em ação. Cada vez menos se identificando com o estado que você está, cada vez mais percebendo que o divino é uma brincadeira de caminhada de um processo que não se identifica consigo para um processo que plenamente se identifica contigo. Então, a ideia do processo do yoga é fazer com que você tenha práticas de introspecção, onde todos os seus processos mentais do manas deem um descanso. E com o teu manas descansando, as coisas vêm
mais do teu subconsciente profundo, do teu inconsciente, para a superfície. Quando ele vem para a superfície, você consegue bater a luz do sol, que é a consciência, e você consegue olhar as coisas de uma maneira mais clara. Ou então você entrega, as coisas afundam plenamente dentro de você, vão para o divino e depois aquilo se resolve. O divino aí, nesse caso, é a consciência pura. Então, existem esses dois caminhos. Trazer para o teu processo consciente ou entregar completamente e deixar que aquilo afunde no teu processo inconsciente até ele encontrar o processo de total aceitação e integração. Tanto faz se você integra para cima ou para baixo. Integrou, beleza, passou. Então, a ideia da gente, dentro dessa perspectiva védica, é cada vez mais olhar esse corpo daqui como um veículo e menos como você. Esse veículo, os teus sentidos estão te puxando para fora. Se você está com o teu Budi bem alinhado com o Pranayama, esse teu Budi está fazendo com que ele consiga olhar as memórias das últimas coisas que aconteceram e falar o seguinte: opa, isso também era transitório. Ou as coisas, os anseios do futuro, falar: opa, isso daí também é transitório. O Budi está lá espertão, ligadão, e fazendo com que você consiga ter o teu princípio divino segurando as rédeas através do teu discernimento. Né? As rédeas é um instrumento para que o teu princípio de consciência e integração possa acessar o mundo dos sentidos de uma maneira harmoniosa. Por detrás disso, não existe mais a ideia exatamente de você, você cada vez mais se vê como um grão de areia. A praia são muitos grãos de areia, todo grão de areia tem a sua importância. Mas cada grão de areia já não tem mais nome, sobrenome, histórico. Então, grão de areia faz parte de uma consciência cósmica. Assim como esse planeta faz parte de uma consciência cósmica, onde tem 1 milhão de planetas por aí, e ele é só um grão de areia. Então, cada vez menos assim, eu sou o bambambam, bam, bam, cada vez mais, caramba, como o universo é bambambam. Bam, bam. E eu sou bambambam bam, bam, também, no sentido de que eu sou parte desse universo. Mas eu não sou o bambambam bam, bam, separado do universo. Eu sou tão divino quanto. Então a ideia é dar uma pincelada, assim, breve, de como a nossa árvore de Natal funciona. Nosso corpo físico, quando ele desliga, nosso corpo prânico desliga, ficam as bolinhas de Natal. Quando vem uma nova etapa da gente reencarnar, a gente não falou aqui porque que reencarna de novo, isso deixa para lá por enquanto, vem e se estrutura ao redor daqueles elementos chaves, que são as bolas de Natal. Você tem uma nova árvore de Natal que, com o tempo, cada vez menos se identifica com a estrutura de aço, com a bateria, cada vez mais olha para a memória das bolas, chega dentro da bola e fala o seguinte: caramba, aqui dentro é só luz. Pronto, sou divino. Então, deu-se a transformação da pessoa que está identificada com o transitório para a pessoa que se desidentificou do transitório e percebe que tudo que é transitório vai passar mesmo. Se apegar a isso é a zona de aflição, e a parada é olhar para a transitoriedade com um sorrisinho assim, aquele bem no canto do rosto, tipo, vai passar, cara, paciência. Tanto as coisas que a gente gosta ou não gosta. Vejo que por detrás, aqui dentro, existe uma centelha divina que me faz bem, e faz bem a todo mundo, e é a única coisa que há. E é isso. Jai Gurudev.